Bom dia! Tudo bem, gente? Ai, ai, eu tô aqui tomando meu café da manhã. Na verdade, tô esquentando meu café da manhã. Sabe o que que é? Canjica. Gente, não é que esse negócio funciona. Eu tava com pouca produção de leite, né? E aí eu comentei no vídeo, no Instagram, não lembro. E aí várias pessoas falaram pra eu comer canjica. Porque canjica ajuda na produção de leite. Tudo que ajuda na produção de leite, eu tô tomando. Tem um chá que eu comprei no Amazon. Eu tava tomando ele, aí acabou. Eu comprei no Amazon, vai chegar hoje. Que ele também é muito bom. Mas ele não deu tanto resultado quanto a canjica. Quer dizer, eu não sei se é porque agora eu tô fazendo tudo ao mesmo tempo. Então pode ser que, né? Tudo deu efeito. Mas eu tô tendo muito leite agora. Ontem eu nem dei fórmula pra ela. Fazia tempo que isso não acontecia. Eu tinha que dar fórmula pra ela todos os dias, pelo menos uma vez por dia. Sempre tinha um horário que eu não tinha leite. E ontem eu tive leite o dia inteiro. E aí, ó, a canjica eu fiz, aí eu coloco na geladeira, ela fica mais durinha assim, porque quando esfria, né, o leite fica grosso. E aí eu deixo na geladeira e vou pegando um pouquinho e coloco o leite. Aí eu coloco o leite assim, ó. Isso aqui é que eu não misturei ainda. Eu só coloquei o leite e coloquei no micro-ondas pra esquentar. E aí eu misturo. Tem uns pedacinhos queimados. Eu coloquei pouco açúcar, bem pouco açúcar mesmo. Só pra não ficar 100% sem doce. Aí eu coloquei um pouquinho de açúcar. E não coloco mais. É, ela não tá docinha, igual uma canjica. Sabe canjica que você faz assim com leite condensado e tal? Não. Essa aqui é uma canjica mais light. Porque como eu tô comendo todos os dias, né? Se for super doce, em vez de emagrecer, que é o que eu preciso, eu vou ganhar mais peso. Então, não. Tô tomando ela assim mesmo. Outra coisa que eu tô fazendo, eu tô tomando suco de uva. É, eu acabei com um galão de suco de uva, então hoje eu tenho que comprar mais. E o chá. E bebendo muita água. Então eu também não tava bebendo tanta água. Eu meio que vacilei, porque no começo eu bebia muita água e depois eu fui diminuindo a quantidade involuntariamente, sem perceber. E aí eu tava tomando 1,5 litro mais ou menos de água por dia. E no começo eu tava tomando 3 litros de água. Então quanto mais água, né, melhor. E, gente, hoje a casa tá de pernas pro ar. Olha aqui a situação, isso aqui, dessa mesa. Aí ali na sala também tem um monte de coisa fora do lugar. Sacola ali atrás, coisa em cima do sofá, em cima da mesa. A Melanie tá ali mamando. Ela estava. Sua mamadeira fugiu? Olha isso, gente. Eu dei mamadeira pra ela agora, porque ela acabou de mamar no peito. Meu peito tava cheio. E ela ainda tava com fome. Aí eu dei uma mamadeira, né? Porque não vou deixar ela com fome. Sua mamadeira caiu. Você não quer mais o restinho aqui, ó? Ela bebeu tudo sozinha, gente. Tudo. Não quer? Deixa a mamãe te dar. Tira o dedinho da boca. Deixa a mamãe te dar. Isso. Tem o restinho ainda. Muito bem. Então tá, deixa eu comer aqui minha canjiquinha. Que delícia. Se vocês viram o meu vídeo de rotina, nossa rotina da manhã, vocês perceberam que eu estou fazendo exercícios, né? Então hoje eu vou aproveitar que não tá tão frio. Tá fazendo 3 graus hoje. 3 graus, gente, é top, entendeu? Pra essa época do ano. Tá ótimo. Então eu vou dar uma corridinha. Corridinha assim, gente. Eu tô com meu condicionamento físico péssimo. Então uma corridinha pra mim é tipo, no máximo 2 quilômetros. E Melanie tá aqui toda empacotadinha já, né, pra gente ir. Eu coloquei o Fox aqui embaixo. Eu prendi ele com a coleira no negócio ali. A Joy não vai, né, Joy? Porque a Joy não sabe andar, gente. Quando eu saio com ela, ela fica correndo por todos os lados. Ela não sabe andar em linha reta.
Então, quando vai fazer caminhada, não dá pra levar ela, infelizmente. Então eu já saí com eles. E agora eu vou só com o Fox. Todo mundo fala a mesma coisa, não sou só eu. Todo mundo fala essa mesma coisa. Minha sogra, quando vem pra cá, ela faz caminhada todo dia. Ela só leva o Fox. Porque a Joy, gente, ela é muito descontrolada, sabe? Ela não sabe andar constantemente. Ela fica parando toda hora pra cheirar, pra fazer xixi. Parece até que é macho. Você tá reclamando porque eu desliguei sua televisão, garota? Você tá achando o que da vida? Que vai ficar na frente dessa televisão por horas? Não. Tuc, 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 tuc. Vamos lá? Vamos lá antes. Vamos antes que ela comece a reclamar. Nossa. Cansei. Eu corri nem 1 quilômetro. Corri 0,7 km. Mas tá chovendo. E aí eu fiquei com medo da Melanie ficar molhada. Ela tá bem protegida. E não é que tá chovendo, tá começando a chuviscar. E aí eu resolvi voltar. Cansei. Coloquei meu cabelo todo dentro da touca. Eu sei que é de outra noite. Porque as pessoas estão buzinando por mim. Aí estamos voltando pra casa. O Fox tá quietinho aqui debaixo do carrinho. Olha que lindo que é aqui. Cheio de neve. Tudo bem, amanhã a gente tenta de novo. Retiro o que eu disse, que hoje não tava tão frio. Agora, gente, tá um frio. Mas tá um frio insuportável. Tava fazendo 3 graus naquela hora, agora tá fazendo menos 4. Como que pode a temperatura cair assim tão rápido, né? Tô indo no Costco, que é um supermercado gigante, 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 gigante. Só vende coisas muito grandes, pacotes muito grandes. E eu amo salmão de lá, então eu só compro salmão no Costco. Então eu tô indo lá e depois eu tenho que fazer compra na Carter's pra uma cliente que eu ia ontem e não consegui ir. Porque, gente, às vezes a gente não consegue fazer o que a gente precisa, não é mesmo? Então ontem eu tinha o meu dia todo programado, tudo certinho, e deu tudo errado. E eu não consegui sair de casa, então eu tô indo hoje. E a Melanie tá tão quietinha, geralmente ela entra no carro, começa a dirigir, ela dorme. Mas ela tá acordada agora o tempo todo. E ela fica se olhando no espelho, porque eu tenho um espelho aqui ali atrás pra poder ver ela do meu retrovisor. E ela tá se olhando no espelho e mexendo com as mãozinhas e observando as mãozinhas. Coisa mais linda! E eu espero que esse frio dê uma trégua, porque tá congelante. Eu tive que descer agora pra colocar gasolina. Nossa, eu não aguentei ficar lá de fora do carro. Porque aqui a gente que coloca, não tem frentista, né? A gente mesmo que coloca a própria gasolina. Eu tive que entrar, tive que esperar dentro do carro o tanque encher, porque tava impossível de ficar do lado de fora. Aí eu peguei essa touquinha que fica dentro do carro. Eu só tô com essa blusinha assim, fininha. Mas eu tenho um casaco que é o meu casaco mais quente. Que ele é assim, pra neve mesmo. E ele tá no porta-malas. Então quando a gente descer eu vou pegar esse casaco, porque não tem condições. Eu já cheguei a gravar aqui pra vocês antes no Costco, mas aqui ó, essa é a parte do salmão. E aí você escolhe de acordo com o peso que você quer, né? Mas, sério, maravilhoso. E a Melanie tá aqui quietinha, quietinha no carrinho, né? Fofinha. Que linda. Olha só o que que tem aqui. Pão de queijo. E ele é delicioso. Tá na promoção, tá por $8,99, geralmente custa $12. Aí eu peguei a carne que o Steve gosta, meu salmão tá ali, e meu outro pãozinho de queijo tá aqui, já observando. Cada esquina que você passa aqui, tem alguém fazendo degustação. Eu já provei um 7. E definitivamente, meu favorito foi o... um macarrão teriyaki, nossa, delicioso. Agora por último, quer dizer, por último no último segundo, né? Eu peguei esse aqui que são castanhas, nossa, o cheiro é muito bom.
O que será que passa na cabeça deles, né? Fica só observando. 2 horas later. Alguém se comportou muito bem hoje. Muito bem, né? Mas você é muito fofa. Você é muito fofa. Tá de dia ainda, ó. Por algum milagre. São 5 horas agora. E durante dezembro, 5 horas já tava tudo escuro. Agora ainda tá claro. Né, meu amor? Vamos pra casa. Tirei até minha touca, porque dentro da loja tava tão quente. Eu estava suando. Esse shopping é todo aberto, então a única parte fechada desse shopping são as lojas e essa parte aqui, ó. Esse corredorzinho, porque eu nunca paro na frente do shopping. Eu sempre paro perto dessa porta, ó, que é na parte de trás do shopping. Olha o meu carro ali. Que eu paro o mais próximo possível da loja. E a Carter's é bem aqui do lado. Então, fica a dica. Se você vier nesse shopping, que é o Outlet, aqui de Utah, pare atrás. Uau, a porta tá vindo junto com a gente. Eu não te aguento. Eu não te aguento. Você é muito fofa. Você é muito fofa. Você é muito fofa. Nossa, que vontade de te morder. Eu aproveitei que eu tava do lado do trabalho do Steve, tava a 3 minutos de distância, porque o shopping fica bem pertinho, e passei lá pra ver ele bem rapidinho. Ele ainda não chegou em casa, mas quando eu saí de lá ele falou que precisava de 20 minutos só pra poder vir. Então ele já deve estar a caminho. Agora são 20 para 7 e eu vou fazer carne de panela. Eu ia falar carne de canela. Carne de panela com batata, que ele ama. E eu tô comendo um franguinho que sobrou de ontem. Eu estou morrendo de fome. Alguém quer ficar no colo. Olha o cabelo dela, gente. Tá caindo atrás, porque ela fica deitada aqui. Mas como eu preciso cozinhar e ela tá querendo colo, eu coloquei ela aqui no canguru. Aí eu posso cozinhar e dançar. E você fica feliz. Fica feliz. Fica feliz. Olha o tamanho da sacola. Tanto de coisa que minha cliente comprou com $200, gente. Ela comprou muita peça, muita. Deixa eu até ver se eu consigo ver aqui na notinha fiscal. Não sei onde a moça colocou a nota fiscal. Não faço a menor ideia, mas deve ter aqui umas 30 peças. Sem exagero. Achei. Olha isso, tanto. Olha o tanto, olha o tanto. Nossa, que chute bom. 30 peças, exatamente 30 peças. Caramba, tô boa de chute, viu? Com $200. E aqui, gente, tá uma zona. Olha isso, olha a situação. Isso aqui foi caixa que tava agora na porta. Isso aqui é produto de cliente que eu abri hoje. Esse aqui também é outra caixinha de cliente que chegou do mesmo cliente. Minhas cartas que chegaram aqui em casa agora, que eu acabei de abrir. Aí tem paninho da Melanie, tem touca dela. Tem meu arco. Tem um pacote da Carter's que chegou também e um do Amazon. Tem fórmula. Gente, que bagunça. Tem o vestido de uma das minhas madrinhas, que ela tá no Brasil e ela mudou pra cá. Porque, né, mais fácil. E tem brinquedo da LOL que eu comprei pra revender. Tem isso daqui que eu comprei pras minhas sobrinhas geminhas. Ah não, na verdade esse aqui foi pra... é pra filha da minha amiga. Ai, é muito fofo, né? E eu comprei esse aqui também. Esse aqui é de colocar na mesa. Ele gruda na mesa e ele fica chacoalhando e acende. Comprei pra Melanie também. Enfim, gente, muita bagunça aqui em cima dessa mesa. Eu tenho que arrumar. E o tempo pra arrumar? E a coragem? Difícil, difícil. Agora eu vou colocar uma música e a gente vai cozinhar. I Don't Care by Justin Bieber, Ed Sheeran, Shore, playing on Spotify.
de ajeitar aqui a cozinha. Ai, a Melanie já tá dormindo no Moisés. E hoje vai ser o último dia dela dormindo com a gente no nosso quarto. Pelo menos eu vou tentar, né? Essa é a ideia. A partir de amanhã eu vou colocar ela pra dormir no quarto dela. Acho que eu não tô preparada emocionalmente pra isso. Vou tomar meu banho agora. Já tá tarde. Nossa, meu cabelo tá caindo tanto. Tem cabelo pra todo canto. Eu tô tomando uma vitamina, mas acho que não adianta muito, porque o cabelo cai por queda de hormônio, né? Durante a gravidez os hormônios estão enlouquecidos e a gente tem muito mais hormônio do que normalmente. E aí depois de uns meses que a criança nasce, que o bebê nasce, tipo, normalmente no terceiro, quarto mês, a gente tem uma queda muito brusca de hormônios. E o cabelo começa a cair. Faz parte, né, gente? Faz parte. Mas eu tô tomando uma vitaminazinha ali, que tem colágeno e tal. Vai que ajuda, né? Esperança é a última que morre. Ai, mas então, vejo vocês amanhã. Um beijo. Não esquece de se inscrever aqui no canal e deixar seu like se você tiver gostado do vídeo. E até amanhã.